Hope is fun time, hope you like. Meet us in US, hope in a cast. Passa mais leuk mis. Hoop is spontaan, hoop is great. Maar dat zal ik wat even contrarie. Maar ik ben on the spot, maar mij is het great mis. Bon, dus dat is voor sempre ding gewoon good energy, ik denk. Kun je me zwaaien? Breed een programma, kan midden oren moeten delen. Bon, dat bij basi, oren moeten delen. Maar jam, bopida dat bij dat otro voor ouwe. Si bo follow, dat basiña, ding studio 24. Kun je me zwaaien? Estudio 24 para mim é um programa educativo, é um programa inspirado, é um programa motivado. Para o qual me tenho a mais gratidão por nós contribuindo com nossa presença, com nossa tempo informar e share knowledge na nossa comunidade. Bom, estudio tem porta onde é lá nos visões de programa na mais dinâmica na corção. Nos next time outra vez. Ah, great. Sim. Mas eu estou aqui com o meu pinheiro do Wacken. Então, um sistema de parque, o parque que está assim, mas tanto ele tem um momento agregado. Então, pode ser agregado. Me saco, ora me vem que tem sempre te pergunta na profissional. Pergunta na dobi, al caso. Caminda, gênero na bolsinha, algo que você chega, mas não é solamente um programa, rolou. Pagina é ora, pagina tem voz de vá. Rosela? Então, um grande golpe gracioso. Anto, Luke negou papia e a sua show. É luz e está assim moça? Você não vê a minha luz para o estúdio tão de porta? É low level. É sim pretensão com o estúdio tão de porta. Também ali e a maneira que eu te lembro da minha vida. Logo tem medo de me estúdio de porta? Não, me porra. Você sabe que está sendo tocando, que está drenando, que está em paz de errende, né? Você sabe como? Então, sim, você sabe como? Sim, muito, tam, sim, muito. Esse é o que está esperando-me a mim. Então, eu sempre tenho grito, tu via com... Tu via com esse nome, que dia você vai que tem que dar a é uma boa oportunidade para raise awareness a umas para o tópico tão importante aqui. Agradecido que no momento como contexto Zuleika, ela embrace essa emissora. Hey, bang assim. É, um comentário depois. Yeah. Houve comentário, mas basta gente, houve gente, tá lá. Pessoal, houve gente sabe, e aí, vamos virar amanhã. O comitê é louco, está sempre com o Carabia, e sabe de onde que outro? Bom, great, nós temos um objetivo profissional. Pero Carabia é ambiente até que da mesma coisa. O programa é assim, o programa é positivo, o programa é com a amita raeta paz, exatamente de que pessoal de agora aqui, pessoal. Agora aqui, mais que nunca, da costa da maneira do programa. Estúdio 24, nos mister, de nos vida, para nos tudo por vira, um milhão de outra pessoa. Hope great, thanks, and keep it up, Studio 24, great. Nos danke para a invitação, então me espero por next time, nos vizinho, papo. E agora, invitar um dia a Doris Leica para vir de Studio 24, se shame se vou pisar. Não, mas rola o match, desculpa. Sim, rola o match, desculpa. Pega bem, mais duro. Sim. Next time, está bem, outro lado.